Então aqui a gente abriu o radar para verificar o problema. Não tem nenhum componente danificado aqui, aparentemente entrada de oxidação e um pouco de água. E aí nós abrimos a outra parte, que é a parte superior dele, ó, para verificar também se tinha alguma coisa danificada no circuito. E o que a gente encontrou foi isso aqui, pessoal, olha só. O que estava obstruindo o funcionamento dele? Uma mariposa, muito legal. Então agora aqui a gente vai montar e colocar para testar.